vocês querem deixar a sua caminhonete, caminhão, top, igual os carros do Henrique Bocão, só entrar em contato com a Engediesel, a melhor do Brasil. Vou deixar logo abaixo aqui nosso Instagram e nosso telefone para contato. Abraço. Vamos ver, rapaziada. Sou eu de novo. Presta atenção nesse assunto aqui, que esse assunto é o papo da sua mudança de vida. Para liberar para vocês a pré-venda da nossa maior ação já feita aqui no meu Instagram. FHzão, Robocop, sou o único dono. Realizei meu sonho e agora vou realizar o seu. Engatado na câmera fria, hein, galera? O caminhão vai vir com todos os pneus zeros, vai vir com os tanques cheios, IPVA pago, interna toda feita, sozeira, eixo de ônibus, pressão A e entregue direto na sua casa. E se você quiser o serviço para trabalhar, vai puxar ali com a gente. Então tá aí. Clica no link, faz sua fezinha, que essa aqui vai rapidinho, aí no centavinho, hein? Bora, né, rapaziada? Tá acontecendo. Olha a lua, velho. Cê é doido aí em cima. Top. Cê não puta farol alto, não? Cê é doido, farol bom do câncer, dele. Olha lá, galera, a lua. Cê tá doido? Bora, hein, tá acontecendo. Eu dando um rolezão, pedindo a lacraia, antes dela ser de algum de vocês, hein? E lembrando, você pode escolher ela na câmara fria. Tô indo na câmara fria, galera, queria até ir na 2GX. Mas já vou pintar o motor, né, igual falei pra vocês no vídeo anteriores aí. Pintar os molejos ali lá no Mike Pinturas, meu parceiro, fortalecer o parceiro, né? Bora, então. Coro e Cumenes em busca do Barbalha, Ceará. Aí arrumar uma carga de voltar, vai ser em Trindade, Pernambuco, pra Montes Claros. Então bora, pode ser abençoe aí, vamos se jogando. É os guri. É, rapaziada, nós estamos se jogando. Juntamente o Marco Júnior do BH e o Coro Cumenes, hein? Bora. Atravessando a rodovia da morte, famosa 251. Diretamente entre Montes Claros e Salinas, galera. Agora é 5 horas da manhã. Bora! Quem vive realiza. Generais do homem na dianteira ali, ó. Estamos só nessa partida pesada também. Lanterna de barulho de sonado lá direito. Habitação do Kiss que ali atrás ali. É isso aí, depois eu vou filmar generais de perto pra vocês aí. Que generaizinha top, jovem. Tu é doido. Pra quem lembra dele das antigas, eu já gravei vídeo do canal dele aí. Tinha um 3 quartinho lá de BH. A carroceriazinha top, top. Fechou, tropa? Então vamos, se joga. Aí, rapaziada, ó. Tamo na 251. Marco Júnior na dianteira. Quase pegando a 116 já. Filmando aí que o pessoal fica muito curioso. Ver como é que é a 251 e tal. É isso aí, ó. Quando é sem lei, é isso aí. A pessoa já abre e já volta passando. Eu acho é massa. Viagem. Vocês querem ver que vai acabar sendo comigo? Tem 6 meses que ele tá rodando. O talão tudo trincado. Deixa eu filmar depois de vocês ali. Bora, o Marco Júnior aí, ó. Chuck Norris do BH é nóis, é. Agora nós vamos filmar 116 pra vocês. Ai, meus parceiros, ó. Na bola de vocês aí, ó. Dei um bodinho essa noite, galera, porque o horário é só pra hoje de noite. Juazeiro do Norte, no Ceará. Se liga, na bona. Aí parei aqui no lavador, do Iago Lavações, Quintucano, pra nós dar o talento, né? Aquela meia sola lavar na gabine. Completa e a meia sola ali pra trás. Se liga. O moleque tá com o passo prateador. Aí vamos lá, passar lá no Mike Pinturas, galera, pintar a capa aí. Vocês vão ver. Pintar os molejos. Aí o homem aí, ó. Chama. Galera, pergunta lá no meu Instagram é só sobre o pneu. Hã? E as tochas. O pneu ainda tá te aguentando, Bocão? Galera, olha aquele pneu ali, velho.
Só de olhar pra ele dá medo. Olha lá. Olha isso aí. Olha aquilo ali. Ele tá rachando no meio. Olha. Tem 6 meses que esse pneu tá aí, galera. O cowboy trabalhando. Vai esperando ele estourar. Esse aqui também. Não. Tem que tirar. Deixa esse pneu mais essa viagem, galera, pra trocar os pneus, né? Olha o Chuck Norris aí, ó. Galera do Tucano, é show? É. Aí sim. Só o filé, ó. Cenourinha aí, ó. E a águia tá dando grau ali nas capinhas que tá faltando. Como é que você vai seduzir o povo do meu vídeo assim, velho? Ah? Como é que você vai seduzir o povo do meu vídeo assim, ó? Que esse corpinho... Olha aí, ó. Olha lá. Tá faltando as capinhas, eu não encontrei lá na minha cidade. E o homem tem aqui, ó. Todas. Isso aí, então. Bora dar sequência, né? Tucano. Tava aqui na Bahia ainda, agora vamos atravessar o Pernambuco. Depois, o Ceará. Bora. Olha os guri. Esse é o novo carrão, né, velho? Então, galera, não compra em Facebook, nem patrocinados paga no Instagram, viu? Não faço. Somente aqui no meu canal e no meu Instagram. E o nome do recebedor é Henrique Marcos Moreira de Souza aí. Olha a navona. É coisa do outro mundo, meu patrão. Bora então, dar sequência no vídeo. E olha os guri. Aí, rapaziada, pra finalizar então, 7h30 da manhã. Tá praticamente vazio. Ceará de Barbalha, Juazeiro do Norte. Tu é doido aqui? Passando... Uns buracos ali ontem, ali tem de terra lá. Já limpei meu apartamento, né, por dentro. Meu não, né, seu, né. Já limpei meu apartamento, agora é motivo de jogar. Quantos caras descarregam lá, ó. Vou nem passar a franela nas rodas, galera. Nem pretinho, porque tem que passar dentro dos buracos ali, cheio de terra. Olha esse pneu, vocês viram. Puxo de terra, agora na frente. Mas tá bom. Então é isso aí. Acompanha os próximos vídeos. Vamos pra Trindade carregar o gesso. Fechou? É os guri. Chama.